dia para vocês. Eu sou a Marcelena Oliveira e está começando nosso programa Café, Palavra e Louvor. Um programa onde o nosso alvo é a Palavra de Deus e o nosso Senhor Jesus Cristo. Transmissão pela Alegro Web TV. Já se inscreve aqui no nosso canal, ative o sininho para receber notificações. Curta nossa página no Facebook. Hoje teremos um convidado muito especial que já está aqui conosco, né? Que é o pastor Eliomar. Falaremos hoje de um tema importantíssimo nos dias atuais, dentro da Palavra de Deus. Fica aí ligadinho, já vai compartilhando com os seus amigos. Também teremos assim louvor, oração para você aí que está precisando, que passou uns dias não muito fáceis, né? Vamos orar por você, amém? Hoje está sendo também um programa gravado e em breve estaremos ao vivo com a participação de cada um de vocês. Deixa aqui o seu comentário e eu vou estar respondendo, ok? Vamos falar um pouco dos nossos parceiros da Alegro Web TV. A loja Shalom Celulares e Evangélicos, localizada na Avenida Francisco Sá, 365, Centro D, Diamantina. Lá você encontra manutenção e acessórios para celular, Bíblia e harpas. Técnicos com experiência. Shalom, 20 anos com você. Telefone 3531-3131. Grande abraço para você, Valdete, para as meninas aí que nos atendem muito bem. E temos também a Loja São Paulo, localizada na Rua Augusto Nelson, 217, Centro de Diamantina. Lá você encontra roupas e acessórios de última moda. Uma loja cheinha de novidades. Temos moda masculina, feminina e infantil. E o preço que surpreende, ó, muito abençoado. Loja São Paulo, o caminho da moda. Telefone 3531-1171. Maurílio, eu errei o seu nome aquele dia. Me desculpe, mas hoje eu não errei, tá vendo? Um grande abraço para você, meu querido. Deus abençoe, viu? Abração. Como nós já vimos, nós temos o momento memes aqui do programa, né? Que é muito divertido, né? E a gente vai agora para o momento memes. Roda aí. Muito bem, momento memes. Vamos lá para o primeiro meme de hoje, pastor. Você vai dar uma risadinha aí, viu? Não é, para. Olha só esse meme, olha só. Você não cansa de ir para a igreja? Eu não vou para a igreja correndo. Que é isso? Gente, que é isso, né? Tem memes que eu vou falar para você, pastor. Olha para você ver. Você não cansa de ir para a igreja? Eu não vou pra igreja correndo, como é que não vai cansar? É. Não é verdade? Próximo meme. Doutor, estou com sintomas de Bruna Carla. E o que você está sentindo? Estou sentindo minhas forças indo embora. Gente. Precisa se fortalecer. Precisa se fortalecer, pastor. Olha só. Vamos para o próximo meme. Marque aquela pessoa que vive falando a frase: tô com fome. Quem será, gente? Não responde aí, hein? Marcilene, pastor, você já sabe, né? Quando eu tô com fome, gente, minha cara muda. Eu fico daquele jeito, né? Você já sabe, né? Pode marcar meu nome aí. E marca aí também embaixo nos comentários. Quem é que sempre está falando isso? Tô com fome, tô com fome. A pessoa só fica com vontade de comer o tempo todo. É um jeito de falar, né? Tô com fome, né? A gente até estudou sobre isso, né? Tem coisa que a gente fala que não pode, hein? A gente fica falando, tô com fome, né? Algumas coisas não é muito certo ficar falando. Mas, na brincadeira aí, foi bem divertido. E eu sou uma dessas, que às vezes sempre tô com vontade de comer, né? Próximo meme. Você precisa entender que antes de pedir um relacionamento sério, você precisa primeiramente ter um relacionamento sério com quem? Com Deus. Não é, pastor? É verdade. Tem muita gente por aí pedindo: Deus, mande para mim um varão, uma varoa, né? Um homem de Deus, uma mulher de Deus. Mas não tem
nenhum relacionamento com Deus. Como que vai receber uma bênção dessa? Então, antes de você ficar aí pedindo para Deus uma esposa ou um marido, você precisa ter relacionamento sério com quem? Com o Pai Celestial primeiro, né? Então, não adianta ficar pedindo aí namorado, né, marido, sendo que você não tem relacionamento sério com o nosso Pai Celestial. Vamos para o próximo meme. Olha só esse vídeo. Esse é um vídeo e um pouco engraçado, porque quantas vezes, né, a gente deve, nós devemos perdoar o nosso irmão, porque a sua palavra de Deus nos ensina. Verdade, né? 70 vezes 7. É, Pedro perguntou para Jesus e Jesus falou 70 vezes 7. E olha esse vídeo. Quantas vezes? Você também está aí contabilizando? Quantas vezes você já perdoou? Viu, pastor? Num só ele dia. Contabilizando. Num só dia? Ô, pastor, eu já fiz isso. Eu confesso. Porque várias vezes eu falei, gente, eu perdoei demais. E aí vem a palavra de Deus na minha mente e fala, né? Será que já perdoou mesmo? Então, 70 vezes 7. Olha ele contabilizando. E aí foi o momento memes de hoje. Só para, né, descontrair um pouquinho, né? Para vocês aí que estão nos assistindo. E dá uma risada aí onde você estiver. E agora nós vamos para o nosso momento Papo Reto, que eu estou com esse convidado abençoado. E roda a vinheta aí. Muito bem, nós estamos aqui hoje com o pastor Eliomar. Seja muito bem-vindo, pastor. Obrigado, Marcelo. É uma honra tê-lo aqui no meu programa, né? Muito feliz de estar com vocês e aí também servindo um dos nossos irmãos e amigos, né? Amém, amém. Então, hoje nós vamos... O papo reto de hoje é com o pastor Eliomar. E nós vamos falar, assim, de coisas básicas, viu, pastor? Sim. Que o papo reto, ele é assim, eu mando uma palavra e você responde. É, vamos lá? Tudo bem. É bem breve. Vou te servir um cafezinho, porque tem que ter café. Se não tiver café, não é Marcilene, entendeu? O pessoal sabe aí que eu amo café e trouxe de casa um cafezinho. Ó. Muito e bom. Felipe, nem o café ele não fez aqui para nós hoje, sabe? Café, eu palavra e louvor mesmo, literalmente, literalmente. Felipe. Faltou o café, eu tive que trazer de casa, gente. Pensa a situação. Esse café é maravilhoso. Foi meu pai que fez, hein? Maravilha. Meu pai que fez esse cafezinho. De parabéns, seu pai. Ele faz um café muito bom. E o papo reto de hoje com o pastor Eliomar, da Igreja Presbiteriana do Brasil. Pastor, antes de começar o papo reto, gostaria que você falasse um pouquinho do seu ministério, né? Antes da gente começar o papo reto, que vai ter isso a ver aqui. Sim, né? Sim. E assim, quanto tempo, né? Só queria saber mais ou menos quanto tempo você é pastor, né? Da ótimo, Congregação Presbiteriana ótimo. Do Brasil. Pode falar pra gente? Isso. Né, nós estamos aqui em Diamantina, já temos 10 anos trabalhando com a congregação, especificamente em Diamantina. Trabalhei 2 anos em Guanhães, na Igreja Presbiteriana de Guanhães, ao lado da rodoviária, como pastor auxiliar. E 10 anos aqui na cidade de Diamantina, servindo aí os nossos irmãos. 10 anos já que a gente está aqui? Exatamente. 10 anos, olha que bênção. E, então, nós, até o ministério está aqui no Papo Reto, quer falar sobre o ministério, né? Mas o Papo Reto eu vou mandar a palavra e você responde. Então, nós já vamos começar. Primeiro, Deus. Marcilene, amor. Pai. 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 Deus é pai, né? Pai. Eu acho que é o que melhor define. Melhor define. Então, Deus... Pai, é isso? Sim. Próximo, família. Família, riqueza, tesouro, bênção. Tesouro. Isso é família. Maior riqueza, tesouro. Muito bom. Agora vem ministério. Serviço. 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 Nós estávamos até conversando, né? Sobre verdade. Ministério.
E realmente é serviço. É a melhor palavra, definição. E muitas pessoas não sabiam disso, pastor, que ministério significa serviço, né? Igual você estava me explicando, que tem os ministérios da fazenda, né? Ministério da fazenda, tem vários ministérios aí no governo. Então, gente, é serviço. Eles estão para nos servir. São coisas que nós precisamos aprender. Tem palavras que têm os significados e nós não sabemos disso, né? É verdade. Então, ministério, servir, serviço. Escrituras, pastor. Escrituras é manual, manual. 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 Eu sempre falo, toda vez que eu estou falando da palavra de Deus, sobre o manual de instrução, que é a Bíblia, né? E as pessoas falam, mas como que é isso, seu manual de instrução? Né? E eu brinco que é assim, quando você compra um eletrodoméstico, ele não vem com manual de instrução? Pois é, Deus nos criou e também nos deu um manual de instrução, que é a palavra de Deus. Só que, né, nós precisamos conhecê-la, não é isso? É verdade. E em Mateus 22, 29, vamos abrir a Bíblia, pastor? Mateus 22, 29, vai falar um pouquinho sobre escrituras. Tá? E nós vamos ser breve sobre isso, sobre esse tópico que é a Escrituras. Exatamente. Então, Mateus 22, 29, você pode abrir aí na sua Bíblia também e entender um pouquinho sobre isso, Escrituras. Jesus disse, errais não conhecendo as Escrituras nem o poder de Deus. Olha só, por isso que às vezes nós erramos tanto na vida, nós não descobrimos o caminho certo para seguir. Porque nós não conhecemos o nosso manual de instrução, que é as Escrituras, a palavra de Deus. Né? E está tudo aqui, gente. Tudo está aqui, né, pastor? É verdade. Assim, tudo eu falo, todas as coisas que nós precisamos compreender, Deus colocou servos dele, né? Que escreveu para a gente aqui as Escrituras, foi tudo. Eles inspirados pelo Espírito Santo. Pelo Espírito Santo, né? Então vamos lá. Mundo. Mundo. É uma palavra, né, Marcilene? Humanidade. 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 É porque a gente às vezes pensa no mundo apenas cosmo, né? Mas sim, quando Jesus disse em João 3,16, né? Porque Deus amou o mundo. Tal maneira. E aquele mundo ali já não é o cosmos, né? São os habitantes, os seres humanos, a humanidade. Humanidade. Então, Deus amou o mundo de tal maneira, né? Que entregou seu Filho unigênito do Pai para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Então, esse mundo aqui nesse significado de humanidade. Humanidade. Pessoas, né? Projeto. Projeto. Meta. Meta. Né? Meta. Meta. Uma visão e uma ação. Eu penso projeto assim. Meta. Meta. Sim. Eu gosto muito dessa palavra. Alvo, né? Projeto. Eu aprendi muito a projetar as coisas, né? Verdade, importante. Planejar. É muito importante ter projeto na nossa vida. Tem pessoas que vivem, não planeja nada, não projeta nada. É verdade. Né? E existem projetos que mudam outras vidas, né? E nós estamos aqui com a missão de ajudar os outros, né? Porque é o segundo mandamento, amai-vos uns aos outros. E nós precisamos ter projetos para ganhar essas almas, para ajudá-los, não é verdade? Alcançá-las, com certeza. Alcançá-las, né? Através da palavra de Deus. Mais um, para a gente terminar o papo reto de hoje. Lugar. Nós estamos até num lugar. Verdade. Lugar. Discernimento e propósito. Discernimento e propósito. Muito bom. Realmente, lugares têm a ver com propósito. Eu, pastor, vivo de propósito. Sempre falo isso para as pessoas, que eu aprendi a viver de propósito. Amém. E, assim, às vezes, algumas pessoas que convivem comigo não entendem. Parece que a Marcilene está meio... Mas eu vivo de propósito. Aonde o Senhor me mandar, eu estou lá com toda a alegria do meu coração. Depois, assim, lá na frente, eu vou entender que era propósito de Deus. Verdade, né? Amém. Então esse foi o papo reto de hoje. E
Nós vamos continuar aqui com a presença do pastor, porque a palavra de hoje também está com ele. E nós vamos para o momento do louvor. E eu vou cantar essa canção, que é uma composição minha. Assim que eu me converti, eu compus essa canção. E Felipe, tá dando um pouquinho de eco aqui, você tira aqui, por favor. Isso. Então, eu compus essa canção, pastor, assim que eu tinha me convertido, veio essa letra assim maravilhosa assim na minha mente, do Espírito Santo, né? Que ele nos ajuda a compor. Eu vou cantar para vocês. Te conhecer, Jesus, foi tudo para mim. Eu te amo, eu te amo. Das trevas eu já fui, tu és a minha luz. Eu te amo, eu te amo. Amor maior do que o teu não conheci, e nos teus braços foi aonde eu escolhi me deitar e chorar. Aos pés da cruz deixei as minhas aflições, só tu, Senhor, pode salvar-me dos leões. Te louvarei pra sempre. Amor maior do que o teu não conheci, e nos teus braços foi aonde eu escolhi me deitar e chorar. Aos pés da cruz deixei as minhas aflições, só tu, Senhor, pode salvar-me dos leões. E nós vamos agora para o momento da palavra de Deus. E o tema de hoje do nosso programa é conversão. Por isso que eu até cantei essa música. Foi assim que eu me converti. Eu compus essa canção. E realmente conhecer Jesus foi a minha melhor escolha de toda a minha vida. Foi o que mudou, assim, interiormente. Às vezes as pessoas me olham e falam, mas não mudou nada. Não mudou, mudou muita coisa. Mudou porque eu sei de onde Jesus me tirou. E eu dou glórias a Deus, dou graças a Deus por Ele ter me tirado da onde eu estava. Que aparentemente as pessoas olham e acham uma coisa, mas não é nada daquilo, né? E a palavra de Deus hoje é sobre conversão. Nós vamos conversar um pouquinho, sim, né, pastor? Sim. E você pode falar da palavra base de hoje. Ótimo, nós vamos falar sobre conversão. Vamos trazer um texto básico e vamos já pensar num dos principais sentidos de conversão, que é mudança de direção, né? Nós vamos focar essa mudança, Lucas capítulo 1. Capítulo 1, versículo 16 e 17 diz assim: e converterá muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus, e irá diante do Senhor no espírito e poder de Elias para converter o coração dos pais aos filhos e converter os desobedientes, Marcelene, a prudência dos justos, e habilitar para o Senhor um povo preparado. Aleluia. Esse é o propósito, né, da necessidade de conversão. Conversão. Então, mudança de direção. Mudança de direção. A gente sabe que o precursor daquela chamada ao arrependimento foi João Batista.
Então, o papel dele foi convidar o povo a se converter. Eu até falei dele no último programa, né? Sobre a oração, né? Verdade. Sobre a oração, que foi o último tema. E eu falei de João Batista, que ele é a voz que clama, que clama no deserto, né? Exatamente. Quantas vidas se converteram, né? No ministério de João Batista, com né? Com certeza. Que ele batizava, então... João Batista realmente é um exemplo, né? E a gente percebe que as escrituras ela mostra a conversão do povo de Israel. Quando eu penso em povo de Israel, não apenas o povo judeu, mas pela fé, as escrituras nos diz que em Abraão seriam benditas, abençoadas, todas as famílias da terra, não é isso? Amém. Então assim, há esse propósito de conversão a Deus. E a gente vê, Marcelene, que na sequência, é por isso que primeiro Deus, depois as demais coisas vão mudando na nossa vida. Verdade. Na sequência de se converter a Deus, vem falar sobre converter coração dos pais aos filhos. Né? Essa coisa é maravilhosa. Ela é maravilhosa, porque ela vai trabalhar o quê? A necessidade que o homem tem de se reconciliar. É claro que quando a gente fala sobre mudança de direção, algumas pessoas têm muita dificuldade com a palavra mudança. Mudança. Eu já não tenho muita dificuldade, porque eu nunca vi gostar de mudança igual a Marcelino, sabe? Assim. Eu gosto muito dessa palavra mudança. Então, acho que é por isso que eu me converti, né? E genuinamente eu me entreguei, assim, porque eu ainda não entendi o que era conversão. Sim. Não entendia, né? Mas quando eu decidi mudar de direção... Hoje eu entendo que é conversão, mudança de direção. Exatamente. Não é isso? A gente usa até o exemplo lá do instrutor da autoescola, né? Foi. Então vamos lá, converte à direita, converte à esquerda. Esse é um linguajar que todos nós conhecemos, né? Ou seja, você, do outro lado que está nos assistindo, pastor, estou aqui, vou confrontar, né, o nosso público ali. Você se considera totalmente convertido? Muito bom. Hoje a nossa palavra... o tema de hoje é isso, conversão, mudança de direção. Se você aí que está nos assistindo, sua vida ainda não mudou, você continua na mesma direção, é porque não houve conversão. Então é o momento de você começar a analisar se realmente você é um convertido, né? E aqui nós estamos falando especificamente conversão, converter para o evangelho. Sim, a Deus, né? A Deus. E aos relacionamentos. Né? Relacionamentos. Então, assim, a conversão que nós estamos falando é sobre isso. Você se converteu, você disse estar na presença de Jesus, que está conhecendo Jesus, mas a sua vida não mudou de direção, não houve ainda... Conversão. Conversão. É verdade. Então, é um momento de você começar a analisar isso, né? Eu mesma me confronto, né, pastor? Nós estávamos conversando, e eu me confronto quando eu vejo que a mesma coisa está acontecendo na minha vida, aquilo se repete... Vai repetindo e eu começo a ficar inconformada. E aí é um bom sinal, né? Exatamente. é um bom sinal, com certeza. Tem que fica inconformada aí com algumas situações, gente. Ter uma noção. Quando a gente fala de conversão, é porque às vezes as pessoas, elas tomam certos caminhos também. Uhum. Né? Elas tomam certos caminhos. E se ela não despertar para atentar para o... Qual é o ponto final onde eu vou chegar por esse caminho que eu estou andando? Sim. Né? Às vezes as pessoas não fazem reflexão sobre isso. Não, né? Então, alguns entram pelo caminho das drogas. Então, ele precisa se converter. É um exemplo. Tem vários exemplos de coisas que lá no final o resultado não será um resultado bom. Então, precisa de conversão. Chega, né, pastor, naquele momento do vazio. Pronto, com certeza. É verdade. Né? A pessoa fica vazia. Né, não sabe o que está acontecendo, mas porque faz tantas coisas, se preenche com tantas outras coisas, se preenche não, né? Porque ainda continua vazio. Tenta, né? Busca. É que fica buscando várias situações para se preencher, e na verdade, somente a palavra de Deus, Jesus na tua vida, vai te preencher, né? E tem muita gente aí nas drogas, no vício da bebida, né? Em depressão. Com certeza, né? A pessoa fica... Aquilo que nós estávamos conversando também, sobre solidão, a pessoa se isola. Verdade. A pessoa se isola por completo, fica sozinha, não quer conversar com ninguém, não quer, sabe, trocar uma ideia bacana. Então, assim, você precisa analisar essa conversão. Isso nós estamos falando para pessoas que se consideram convertidos. Sim. Né? E ainda não conseguiu se libertar
de algumas coisas, então você precisa analisar isso, mudança de direção. A gente pensa, né, Marcilene, sobre a questão, por exemplo, do GPS, né? Do GPS. GPS. A gente estava pensando sobre isso, né? Ele orienta ali, só que algumas pessoas, eles ficam recalculando a rota o tempo todo. Então, se você achar que conversão, né, é ficar recalcular o tempo todo, você não vai chegar a lugar nenhum. Não vai. Por isso que tem muito a ver, né, tudo que nós estamos falando até com o papo reto, porque a gente falou de lugar, a pessoa não sabe onde está, não tem senso de propósito, não sabe para onde vai, ela está precisando voltar-se para Deus, e aí ele vai começar... Dentro dela, né? Exatamente, essa fé, né? Porque o ponto para reconciliação, para que eu também chamo de conversão, é conhecer Jesus. É conhecer Jesus, né? O Pai o enviou para que através dele nos convertêssemos, né? Então é um chamado, nesse sentido é uma obra de Deus em nós. E quando a gente vai lá em 2 Crônicas 7:14, a gente já percebe que é uma responsabilidade nossa também, né? Se o povo que se chama pelo meu nome orar, me buscar, né? Se converter dos seus maus caminhos, então o caminho está errado, né? Aí Deus fala, agora eu tenho um mover do céu a seu respeito, eu saro a sua terra, eu mudo a história da sua vida. É um entendimento, né? Se converter dos seus maus caminhos, quer dizer, já falou tudo, né? Que é mudar os seus caminhos, né? Mudar. E só existe o quê? Um caminho. Exatamente. Que em João 14:6, o que Jesus fala? Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Então, tem outros caminhos? Assim, falo para você que não tem. O único caminho é Jesus. Verdade. Não é verdade? Verdade. E como, voltando ao assunto do GPS, realmente a história do GPS é assim. Eu falo, o GPS é o nosso Espírito Santo. Ele nos conduz, ele nos mostra o caminho ali. E quando a gente se desvia, ele também vem e nos convence de que você precisa voltar. Mas igual o pastor Eliomar disse, não dá para ficar recalculando o tempo todo, né? E chega uma hora que realmente você vai se perder, né? E fica difícil ficar voltando o tempo todo. Tem que se inconformar, fica inconformada aí, né? E começa a falar, não, eu tenho que mudar isso aqui na minha área, numa área, né, uma certa área que está com problema, tem que ser mudada. Não é verdade? O Espírito Santo trabalhando em nós é maravilhoso. Porque a gente não está... Nós não estamos sendo o nosso próprio GPS mais, não, né, Marcilene? Porque senão nós vamos ficar recalculando a rota, né? Mas quando é o Espírito Santo dirigindo o nosso caminho, certamente nós vamos chegar a um bom termo. Vamos chegar a um bom termo. É bem diferente, né? E tem também aquele texto, pastor, é 2 Coríntios 5:17? Sim. Portanto, vamos abrir? Na verdade, 2 Coríntios 5:17, eu amo esse versículo, ser nova criatura, se alguém está em Cristo, né? Nova criatura é. Nós vamos ler do jeitinho que está na palavra. Isso. E eu gosto muito desse versículo, porque nova criatura, nós temos que nos tornar quando nós estamos seguindo Jesus. É verdade. Pode ler, pastor. E assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura, as coisas antigas já passaram e eis que se fizeram novas. Deus é o Deus do novo. Com certeza. Pastor, sempre quando ele está pregando, ele fala isso. Deus é o Deus do novo. Um Deus de novidades. Não, né? Viva por vista, mas por fé. Exatamente. Essa frase não dá para esquecer. Não viva por vista, mas por fé. Né? E que você pode ser transformado, pode se libertar daquele problema que... Daquela situação que você ainda não conseguiu se libertar, né? Você aí que está na presença de Deus e ainda está passando por problemas, né? Você que aí é crente, crê em Deus e ainda não conseguiu se libertar do vício das drogas, do vício da bebida, né? Do vício aí do cigarro até às vezes, né, pastor? Muita gente quer parar, né? É verdade. Não consegue, né? Eu fui fumante, gente, durante 10 anos da minha vida. Muita gente não sabe disso, mas eu fumei durante 10 anos, pastor. E eu tentava de todas as formas parar sozinha. Sozinha. E eu ali cantando e não conseguia parar, mas o Senhor me libertou. Amém. E nós vamos terminar e vamos orar. Nós vamos orar por essas pessoas que nós, né, comentamos, pelos enlutados, pelos enfermos.
e o Fabiano, lá de São Paulo, de Cotia. Um abraço, Fabiano. Que Deus te dê melhoras aí, tá? Deus vai te curar. Essas enfermidades vão ser repreendidas em nome de Jesus. Nós vamos estar orando aqui por todas essas pessoas que estão enfermas, que não, ainda não conseguiram se libertar. Que essa palavra possa tocar o teu coração. Nós vamos orar. Senhor Deus e Pai, nós temos conhecido o teu amor, a tua graça, a tua misericórdia, o teu perdão. E é baseado neste conhecimento que nós invocamos o teu nome a respeito de todos os nossos irmãos. Todos aqueles que estão passando por um momento difícil em sua vida. A poder, Pai, como nós dissemos, é conhecer, ó Deus, as Escrituras e o poder de Deus. Que esse poder toque vidas, libertando, curando, restaurando. Pai querido, ó Deus, ressuscitando sonhos, projetos. Pai querido, visita o Fabiano de uma maneira muito especial neste dia. Ó Deus, assim como todos os nossos ouvintes, é o que nós lhe pedimos e de antemão já lhe agradecemos em o nome do teu filho Jesus. Amém. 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 E nós vamos para os nossos comerciais e a gente já volta. O caminho da moda, venha comprovar. A loja São Paulo vai te conquistar. Moda masculina, feminina e infantil. A loja São Paulo te atende com carinho. A loja São Paulo tá sempre com novidades. Loja São Paulo, melhor preço da cidade. Loja São Paulo, o melhor da moda masculina, feminina e infantil. Roupas e acessórios com o melhor preço da cidade. Rua Augusto Nelson, 217. Telefone 3531-1171. O caminho da moda. Loja São Paulo. Você está precisando de celular novo? Ou manutenção, ou conserto de qualidade e durabilidade com preço baixo? A Shalom é a sua loja especializada em celulares de todas as marcas e modelos. E para melhorar ainda mais para você, passou a ser representante da TIM em Diamantina. Mas se você estiver precisando de baterias, cabos, películas, caixas de som, bíblias de vários tamanhos e modelos, na Shalom você encontra e com o parcelamento que cabe no seu bolso. Shalom. Nós estamos chegando ao término desse programa, né? E eu quero mandar um beijo carinhoso para todos que nos assistiram na estreia do nosso programa, que foi uma bênção, tá? Obrigado mesmo a todos pelo apoio. Jesus os abençoe. Eu estou aqui, né, com o pastor Leomar, que vai aproveitar para falar um pouquinho da Igreja Presbiteriana, que está aí trabalhando junto com a gente, né, pastor? Está nos abençoando. E eu congrego na Igreja Presbiteriana do Brasil, localizada na José Augusto Neves, 140A, no Rio Grande, né, pastor? Nós estamos com essa parceria. Fala aí pra gente os dias de culto. Quarta-feira? Isso, quarta-feira nós estamos ali reunidos, né, estudando a Palavra de Deus. Tem sido um momento de muita revelação da sabedoria, sim, bíblica, né? Isso, e Deus tudo tem nos abençoado. Exatamente, todas as quartas-feiras. 19h30, todas as quartas-feiras. E também na sexta-feira? Sexta-feira, reunião de oração. Como a Marcelene bem disse no programa passado, nós precisamos orar, oração particular sem cessar, mas oração coletiva também, muito verdade, importante. E aos sábados temos programações variadas. Primeiro sábado é o churrasco dos homens, dos, né? Homens, sim. Muitas pessoas ficaram interessadas no churrasco. Verdade. E também tem o Encontro das Mulheres, SAF, Sociedade Auxiliadora Feminina, às 19h30. Segundo e terceiro sábado, culto de jovens, não é isso? Exatamente, MP. O MP, que é União da Mocidade Presbiteriana. E domingão, Escola Bíblica Dominical. Às 9 da manhã. Eu fiz um meme domingo passado sobre isso. Verdade. Às 9 da manhã e à noite, o nosso culto às 19h30. E lembrando, né, pastor, que dia 27 de julho, pessoal, teremos a pré-marcha para Jesus na Igreja Presbiteriana lá no Rio Grande. Né? Contamos com a presença de todos. De todos.
É isso? E nós vamos fazer o louvor para encerrar com o nosso pastor Eliomar. Vamos lá? Momento do louvor com o pastor Eliomar. É isso? Se você não sabe para onde seguir, se você percebe e não quer mais fingir, levante a cabeça e não olhe para trás. Chame a Deus, chame a Deus. Se tua vida anda num abismo sem fim, se você percebe e não quer este fim, levante a cabeça e não olhe para trás. Chame a Deus, chame a Deus. Chame a Deus que o tempo passa e não volta mais. Tua chance, tua vida pode se acabar. Ele cura as feridas, te libertará. Chame a Deus, chame a Deus. Chame a Deus que tua vida logo mudará. Ele cura as feridas, te libertará. A verdade e a vida Ele quer te dar. Chame a Deus, chame a Deus, chame a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Maravilha, linda canção, pastor. E nós agradecemos a tua presença aí, que nos assistiu, né? A presença do pastor aqui no nosso programa. E você que ainda não anunciou com a gente, olha, entre em contato, podemos passar o seu anúncio aqui, né? Na Alegro Web TV. E nós agradecemos, em nome de Jesus, até o próximo programa. Amém. Obrigada, pastor. Obrigado.